Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam todos bem-vindos aqui no canal. Gratidão, gratidão infinita aí pela sua companhia. E aí, como vocês estão? Vocês estão bem? Eu estou bem, graças a Deus, gente. Vamos falar aí das Ilu, do Zezé e da Graciele. Sim, vamos falar aí o que realmente acontece aí na vida de Zezé e de Zilu. Gente, vamos. Falar sério, Zilu sofreu muito aí por causa do Zezé. É, ela sofreu aí durante dois anos, quase chegou, pensou até num, né, de tirar a própria vida aí por causa de muitos acontecimentos, é da dor da traição. Tudo bem, mas todos nós temos uns ciclos de vida, né? E o que aconteceu com Azilu e com os Zezé são coisas que acontecem no nosso cotidiano na vida das pessoas anônimas todos os dias, né? E as pessoas precisam entender. Sim, foi errado o que o Zezé fez com Azilu. É, foi errado a Graciele querer se envolver com um homem casado. Sim, gente, com certeza. Mas é o seguinte. Ninguém sabe dos propósitos de Deus. A vida da gente tem ciclos. Muitas vezes a gente tem um relacionamento e o ciclo se fecha. E quando se fecha, aquele relacionamento acaba e a gente acaba encontrando outra pessoa que é até encontrar a pessoa que vai viver com a gente mesmo até o fim da vida, certo? Ou às vezes você chega no fim da vida sem nem mesmo estar em algum relacionamento. Pois é, gente. Então, a gente precisa fazer o que É pôr uma coisa na balança. Se não fosse por Deus, será que o Zezé e a Graciela ainda estaria junto? Será que a Zilu teria conhecido o Antônio? Será que não está na hora da gente passar a respeitar aí o namorado da Zilu? Porque quando a gente fica nas redes sociais falando de Zilu e de Zezé, Dói no Antônio. Tá, gente? Quando a gente fica atacando, né? Usando a para quando a gente usa, fala da Zilu pra atacar a Graciela Lacerda. A gente não tá só atacando a Graciele Lacerda, como está atacando o Antônio também. Porque as pessoas acham que ele não é o suficiente para Zilu. Ele acha que as pessoas estão tá achando que ele não é suficiente para Zilu e que as pessoas querem. Que a Zilu larga dele para voltar com o Zezé. Fica pondo a Zilu aí em más lençóis. É, gente. Então, então o que que acontece? Quando as pessoas é, começam a fazer fake news, ficar atacando a Graciela Lacerda e o Zezé com o nome da Zilu, é, já começa a prejudicar a Zilu com o relacionamento dela. Porque como o Antônio se sente... Quando ele abre né, uma rede social e vê lá o pessoal falando, ah é, que nem eu mesmo. Várias vezes, gente, eu já fiz isso. Porque eu achava que o Zezé e a Zilu um dia iam voltar. as Zezé e Lu vão voltar. A Zezé e Lu vão fazer as pazes. Como que o Antônio se sente vendo isso? Vendo um público. Faz, querendo ver a namorada dela, a namorada dele, né, a futura esposa ou já esposa, né, vamos dizer assim. É, o público querendo a volta do Zezé e da Zilu. Como que o Antônio não se sente? Então a gente tem que parar um pouco para pensar que quando a gente vem aqui falar alguma coisa, a gente não tá ferindo uma pessoa. A gente Tá ferindo várias pessoas, né? Tá mexendo com várias pessoas. Então quando a gente vem aqui, é, senta o cacete aí na Graciele, na relação dela com o Zezé, falando que o Zezé tem que voltar com a Zilu, a gente está deixando uma outra pessoa triste, o Antônio, a família do Antônio, né? E a Zilu que Vai, né? A gente não fica sabendo, mas às vezes o Antônio até comenta com ela e ela fica em más lençóis, fica triste por causa de comentários. Porque, gente, é um ciclo que já se fechou. Que a Zilu já tá tendo a vida dela. Ela não tá mais solteira na espera do Zezé. Ela tá vivendo a vida dela e não tá nem. Ela não tá nem assim tão assim. Porque mesmo que saiu o green card dela, gente, ela pode vir para o Brasil. Mas ela não vai ficar morando aqui. Ela quer ficar perto do Antônio. Ela quer ficar lá na onde ela construiu a família dela. Tá? Porque os filhos dela podem ir lá, ficar o tempo que quiser, a hora que quiser. Então a Zilu está muito bem. Então tá na hora né, do pessoal deixar o Zezé e a Graciele viver em paz, mesmo que eles começaram aí. Da maneira errada, fez a Zilu sofrer demais, mas são águas que se passaram. Se eles tiverem que pagar algo, eles pagarão. Mas está na hora de, de parar de deixar a Zilu aí em mais lençóis por causa da Graciela e do Zezé, né, gente? Então é isso. Um grande beijo, quem todos com Deus.